Azul marinho é a cor do mês de março para a campanha de conscientização ao câncer colorretal. A doença é cada dia mais comum e com muita ocorrência no Brasil. A campanha serve para conscientizar a população sobre a importância do diagnóstico precoce. O câncer de colo retal é o terceiro tipo mais comum no Brasil. Segundo o Instituto Nacional de Câncer, aproximadamente 41 novos casos são detectados por ano. Esse número pode ser menor se houver prevenção. Para os especialistas, o câncer de colo retal acomete 12% da população. 50% são mulheres, outros 50% são homens. No caso de quem nunca teve esse tipo de problema na família, deve-se fazer o exame de colonoscopia aos 45 anos de idade. Mas para quem já teve um caso familiar, bem distante ou mais próximo, deve-se fazer o exame aos 30 anos de idade para que o tratamento tenha uma eficácia maior. É um fator de risco para as lesões neoplásicas, tem a questão genética, mas não só do ponto de vista genético. A gente tem que pensar também em relação à questão do sedentarismo, obesidade, uso abusivo de álcool, uso de cigarro e a alimentação inadequada também são fatores muito importantes associados ao câncer de intestino. O exame de colonoscopia serve para detectar a saúde dos canais para descobrir qualquer tipo de lesão ou tumor. O março azul marinho é o mês de conscientização sobre o câncer colorretal. O cirurgião, endoscopista e gastroenterologista explica que o diagnóstico precoce tem fundamental importância para a recuperação do paciente. É identificar as lesões que podem evoluir para câncer de intestino e, ao mesmo tempo que a gente identifica essas lesões, a gente consegue fazer a ressecção por via endoscópica sem necessidade de tratamento cirúrgico. Então é um exame que realmente antigamente a gente tinha um preparo um pouco mais árduo, hoje em dia o preparo é de aproximadamente um dia, é um exame que é feito, o paciente dura em média de 20 a 30 minutos, o paciente não vai sentir nada, é feito com o auxílio do médico anestesiologista, que vai sedar o paciente e o médico endoscopista vai realizar o procedimento, tem, graças a Deus, um baixo índice de complicação também. Um dos sintomas é quando o paciente apresenta fortes dores abdominais e, ao evacuar, sai uma secreção avermelhada. Muitos confundem com um problema de hemorroida. Eu comecei a sentir fortes dores abdominais e estava perdendo sangue nas fezes. Então, procurei um médico e o médico me encaminhou para fazer os exames, entre eles a colonoscopia. Fazendo a colonoscopia, detectei o problema no intestino. Na grande maioria das vezes, o principal sintoma é a hematoquesia, que é o sangue associado às fezes. Importante também a gente salientar em relação às doenças hemorroidárias, não confundir. Alguns pacientes acham que quando apresenta um sangramento junto às fezes está associado a hemorroida, mas nem sempre está associado a hemorroida, por isso é importante a avaliação do especialista. Não só a questão em relação ao sangramento, a gente tem outros sintomas e sinais como perda de peso, alteração de hábito intestinal, as fezes às vezes podem ter um quadro de constipação ou então diarreia, alteração da consistência fecal, pode apresentar também muco nas fezes e anemia. Como é o dito popular, é melhor prevenir do que remediar. O conselho que eu dou às pessoas é o seguinte: quando estiverem sentindo esses sintomas, procurar o médico e procurar fazer os exames, inclusive a colonoscopia, porque quanto mais cedo for detectado o problema, melhor a gente consegue se recuperar. Então, graças a Deus, eu creio que eu estou conseguindo me recuperar. Em relação à questão da probabilidade de cura, a gente sabe que as lesões que estão restritas apenas ao intestino, você tem uma sobrevida de cerca de 90% em 5 anos. Quando você tem um acometimento local avançado, tem uma sobrevida de 70%. E nos casos mais avançados, quando a gente fala que já está acometendo outros órgãos, que é o chamado metástase de distância, que é a grande maioria das vezes que são feitos os diagnósticos, você tem a sobrevida de apenas 10% em 5 anos.